Olá pessoal, tudo bem? Eu quero presentear a você com o meu curso de leitura e interpretação de esquemas. E para você ganhar esse curso, você vai fazer o seguinte, você vai fazer um comentário aí abaixo desse vídeo e o comentário mais votado, ou seja, o comentário que receber mais curtida, esse vai ser o ganhador do curso, tá certo? Então faça o seu comentário aí e peça que as pessoas curtam o seu comentário. E domingo eu estarei falando quem foi o vencedor. Até você mesmo pode acompanhar através do seu comentário. Se o seu comentário recebeu mais curtidas, mais legal, então é você que vai ser o ganhador, tá bom? As minhas aulas serão online, tá? Eu vou passar o link e a senha da sala para você participar do curso. Eu vou te colocar em um dos meus grupos de WhatsApp para te manter informado. Então, pessoal, o critério para você ganhar o curso grátis vai ser isso aí. Você vai fazer um comentário e pedir para que as pessoas curtam seu comentário, tá certo? E domingo próximo, eu estarei falando quem foi o vencedor. Valeu? Um abraço, fique com Deus e até domingo.